Anderson. Quem mais aqui? O Chico Bala. Aí a bola é tocada lá na frente. Vai chegar Pedro Dias para fazer o dele. Gol! Aí, pedalou, solta mais atrás do Pedro. Pedro Dias manda pro gol, Bento. Experimentou o goleiro aí com o Moura, carrega, solta no meio pro Marlos. Que bolão de novo para o Moura, melhor que ele por baixo. Pedro Dias. Pedro Dias. Saiu a tabela, tá pedindo aqui na esquerda. Olha o Bilal. Bola chega na frente com o Vitor Bueno. Buscou o Lençol, não conseguiu completar agora, porque havia cobertura do Pedro Dias. Subiu, brigou por ela. Rebote fica para o Alan Maia. Virou bem o jogo, com a canhota ele trabalha. Bota aqui do lado esquerdo, ela vem para o Pedro Dias. Para o Alan Maia. Dominou, tá marcado em marcação do Atlético, tenta apertar um pouco mais com o Pablo Siles. Pedro Dias vai embora. E sem chegado ao clube. No meio, vai sobrando ali com o Gustavo Goiano, o Jardison, sai com ela o Pedro Dias, jogando aqui para o Everson Bilal. Vai arremessar, mais curtinho aqui com o Adriano. Já dominou, jogou na frente. Pedro Dias dá combate nele. Bola chega no Vitor Bueno. Chico Bala auxiliava na cobertura. E agora o Pedro Dias sai jogando. E agora vamos ver esse lance do Marcinho. No meio agora com o Pedro Dias. Tenta achar um espaço. Ele chama o Alan Maia na conversa, no bico da grande área. Faz... Boa.